Nacionais no Dia das Mães e em liturgias, tais como cultos, batizados e entre outras. E hoje a Assembleia de Deus em Breves, por meio do seu projeto Escola de Adoradores, tem o prazer de apresentar neste recital os sons dos adoradores. Aplausos! Recebemos a todos com muita alegria. Inicialmente, com a turma do professor Bênito, com a música Cristo Cura Sim. Vamos receber com muita alegria. Vamos incentivar os nossos adoradores